Olá, boa noite. A gente começa essa edição do Jornal Serra Dourada mostrando que a Polícia Militar apreendeu uma carga milionária de cigarros e 6 toneladas de maconha em Cristalina, na região do entorno do Distrito Federal. Um homem suspeito de tráfico que dirigia a carreta com a carga morreu após troca de tiros com a PM. A ocorrência foi registrada na região de Cristalina, leste de Goiás. Os policiais do COD montaram um bloqueio na rodovia e pararam 2 Kombis. Para a surpresa da equipe, os 2 veículos estavam lotados com cigarros contrabandeados do Paraguai, numa carga de 75 mil carteiras do produto. Os criminosos ainda levaram os policiais até um galpão em Cristalina, onde eram armazenados produtos contrabandeados. Por lá, a polícia apreendeu mais 150 mil carteiras de cigarros. Essa carga seria, o destino dela seria a cidade de Cristalina. E durante esse bloqueio, dois indivíduos foram presos, 2 contrabandistas. O cigarro, após diligências, as equipes chegaram a um galpão onde seria armazenado esse cigarro. Lá nesse galpão foi localizado mais quantidade de cigarros. Na primeira abordagem da carga de cigarro foram 75 mil carteiras de cigarro. No galpão, 150 mil carteira de cigarro. E enquanto as equipes do COD atendiam a essa ocorrência das Kombis, eles perceberam que vinha pela rodovia um caminhão em atitude suspeita. Eles deram a ordem de parada, mas o condutor não obedeceu. Inclusive, esse motorista e o passageiro, eles desceram do veículo e fugiram para a mata, bem próxima ali onde eles estavam. Os policiais, então, entraram nessa mata na busca pelos suspeitos quando foram surpreendidos com tiros. Isso mesmo. Um dos indivíduos atirou contra as equipes e no revide ele acabou alvejado e morreu. O outro suspeito conseguiu fugir. O motivo de tanta apreensão por parte desse pessoal do caminhão foi a carga. 6 toneladas de maconha escondidas entre sacos de sal mineral. As equipes fizeram a busca veicular no compartimento, na carroceria, na caçamba, e localizaram essa grande quantidade de maconha camuflada, escondida, embaixo de uma carga de sal mineral. A carga foi pesada, a carga de maconha, totalizou 6 toneladas. Com as 2 ocorrências, a polícia desarticulou as operações de 2 organizações criminosas. Um golpe na criminalidade estimado em 13 milhões de reais.